Amém. Glória a Deus. Azaf, coloque para mim, por favor, Apocalipse 21, 8. Nós estamos estudando lá em Low, conhecendo Deus e fazendo a sua vontade. E nós estamos dando com os casais também. E na dependência de Deus, eu pedindo a Deus uma palavra hoje, para isso, Deus. Me levou a, a vir falar sobre isso aqui, uma coisa que possa nos fortalecer, Amém? Que nós possamos sair daqui hoje com mais mais forte, Amém? Amém. Mas quanto aos medrosos e aos incrédulos e aos abomináveis e aos homicidas e aos adúlteros e aos feiticeiros e aos idólatras e a todos mentirosos, a sua parte será no, lo, no, no lago ardente de fogo e enxofre, que é a segunda morte. Amém? O que eu quero falar hoje é: Nós somos os valentes que Deus está procurando. O povo de Deus não pode se amedrontar. Os medrosos não têm parte com Deus. Mas nós não somos medrosos. Amém? Amém. Nós não podemos nos acovardar diante da obra que Deus tem na vida de cada um de nós. Cada um sabe o que Deus tem para nós. Deus está procurando homens e mulheres valentes e fiéis a Ele. Eu vou ser curto hoje, que nós ainda temos o um encontro de casais. Mas o que eu queria chamar a nossa atenção, porque tantos homens, a Bíblia, a, o, eu gosto da Bíblia, que ela relata, mesmo que falharam, ela não relata somente o que deu certo, não. Ela relata os que falharam, porque nós falhamos. Nós falhamos. Não deveríamos falhar tanto, mas nós falhamos. Mas glória a Deus que nós temos Jesus Cristo, que pagou um preço por nossas vidas. Nós não podemos ser como Jonas, que quando Deus chamou ele para um desafio, ele preferiu fugir do que fazer aquilo que estava no coração de Deus mesmo que Deus dê a ele a segunda chance que ele acabou fazendo a obra que Deus queria mas ele pagou um preço antes disso muitas vezes nós estamos pagando o preço, que nós não deveríamos pagar, era só obedecer da primeira vez nós não podemos ser como o exército de Israel que se acovardou quando Golias começou a abramar contra eles e precisou um menino e falar, quem é esse incircunciso que desafia o exército do de Deus vivo? Quando nós não obedecemos, Deus levanta alguém para fazer no nosso lugar. E eu não quero ninguém fazendo aquilo que Deus tem preparado para mim. Nós não podemos ser como Pedro, que por medo dos ventos e das circunstâncias que rodeavam ele, ele não experimentou o que é o andar sobre as águas, que só Jesus Cristo fez. Pedro teve a chance de fazer e por medo, porque ele viu o vento balançar, ele tinha Jesus ao lado dele e falou: vem, Pedro, vem. Simplesmente ele se acovardou por medo, porque o barco balançou um pouquinho mais. Quando Jesus está chamando, a gente, a onda pode ser do tamanho que for. Se Ele chamou, pode ir, porque Ele está ali. E nós não estamos fazendo coisa por medo, às vezes, de algumas circunstâncias que têm ao nosso lado. Poderíamos passar horas aqui falando sobre coisas que, por medo ou falta de conhecimento, nós não experimentamos o melhor de Deus para a nossa vida. Muitas vezes nós achamos que está bom, mas não é o que Deus quer ainda. E no conhecendo Deus, nós temos aprendido o quê? É procurar saber o que Deus está ali fazendo, nos ajustar a Ele e nos ajuntar no que Ele já está trabalhando. Porque quando Ele te chama para fazer alguma coisa, é porque Ele já começou, Ele só quer que você continue. Esse livro, ele tem a, a, aberto os meus olhos, mesmo que eu já estudei ele antes. Ele tem a cada quinta-feira, mesmo lá na terça-feira, no Novo Testamento passo a passo, E tem aprendido muito. Gente, esse livro, ele tem tido assim um marco na minha vida. Quando eu fiz ele, eu fiz ele na Itália. E agora eu voltei a fazer ele em português. E quando eu cheguei aqui, vocês estavam terminando de fazer ele. Eu terminei. Mas agora eu comecei ele do começo de novo. Lá do comecinho. E nós temos aprendido ali. Gente, quinta-feira para mim foi tremendo. Gente, ver o João falando, vendo a Natalie. Mesmo a gente que já está grande ali, como a Josi todo mundo. É impressionante como a gente se direciona um ou outro e vai falando, um vai completando o outro, um vai lendo e outro vai falando e a gente vai aprendendo junto. Nunca é demais tentar conhecer a Deus cada dia mais. Quando Deus coloca um propósito na nossa mão, alguma coisa na nossa mente para fazer, Muitas coisas virão para tentar tirar você desse propósito. Muitas coisas vão tentar desviar a sua ideia, dizer que não é bem assim, ou talvez nosso próprio eu se levanta para falar: Ah, mas se não é do meu jeito, não é assim que eu quero. E nós começamos a murmurar, começamos a não ver o que Deus está fazendo em volta. E começamos a reclamar. E quando nós começamos a reclamar, Deus simplesmente fala assim: Uau, não está na hora dela receber ainda. Enquanto ela não recebeu dentro dela ainda, para que eu vou dar? Deus ele não é carrasco, mas Ele opera conforme a nossa fé, com a nossa busca. Para mim conseguir algo de Deus não é que eu vou ter troca, não. Mas é Deus, Ele conhece o meu coração. Ele sabe da minha necessidade. Gente, vamos abrir os olhos para ver o que Deus está fazendo no nosso meio. Já tem muita gente aí fora, sem Deus, para murmurar. Por que, que a igreja está como Israel no Egito? Murmurando, murmurando. Vendo milagre depois de milagre. E murmurando, murmurando, murmurando. O fim deles, que eles não entraram na terra prometida. Por murmuração. E eu queria chamar a atenção da igreja hoje para esse ponto, gente. Deus, Ele quer o melhor por filhos dele agora quando é que nós vamos aceitar a vontade de Deus não a nossa na nossa vida porque a vontade de Deus é o melhor para nós o, às vezes eu penso que o que eu quero é o melhor mas Deus tem mais para gente Deus tem mais Deus quer achar homens e mulheres valentes que não murmurem simplesmente falam Sim, Senhor, eis-me aqui. Eis-me aqui. Me usa, Pai. Senhor, que a Sua vontade venha e se cumpra na minha vida. Senhor, tu sabe o que eu preciso, mas eu sei o que o Senhor tem é melhor para mim. Eu estava ouvindo a Tia Adalva falar aqui. Gente, eu passei 12 anos ilegais nesse país. 12 anos. Hoje. Para glória de Deus, eu tenho meu documento. Mas eu não deixo de orar um dia porque não tem. Porque eu passei por isso. Eu sei o que é. Então, não é só que não. Aconteceu desde quando foi fundado o mundo. Dúvidas, dúvidas, dúvidas foi o que o diabo colocou na mente do homem e da mulher. Quando você duvida de Deus. Você não crê que realmente ele pode fazer tudo na sua vida. Aí isso acontece começou lá no Jardim do Éden. Dúvida, uma pequena dúvida. Para você é de falar, de pensar assim, não, Deus realmente pode fazer aquilo que eu preciso e muito mais. Lá em 2 Samuel 23, 9 e 10. Vocês conhecem a história? Coloca para mim a foto. Depois dele, Eleazar, filho de Dodó, filho de Aloi, um dos três valentes que estavam com Davi, quando desafiaram os filisteus, que haviam reunido para a peleja, enquanto os homens de Israel se retiravam. Este se levantou e feriu os filisteus até lhe cansar a mão e ficar pegada a espada. E naquele dia o Senhor operou um grande livramento e o povo voltou para junto de Eleazar somente para tomar o despojo. Vocês conhecem a história, né? Davi, liderando o exército de Israel, chegou ao arraial dos filisteus para invadir. Quando ele viu a quantidade de gente que tinha ali, ele falou: "Gente, vão para trás, que não tem como nós ganharmos". Deus já tinha falado: "Vai que eu vou entregar eles nas tuas mãos". Davi não era um homem segundo o coração de Deus, por que, que ele deixou a dúvida entrar no coração dele? E ele voltou. Mas tinha um abençoado ali, de nome Eleazar, que ele falou assim, desculpa, meu rei, mas se Deus falou que ele vai dar, ele vai dar. E eu vou ficar. E ele se colocou no centro da vontade de Deus. Quando Davi lá atrás virou, falou assim, mas cadê os meus valentes? Tá faltando um, cadê ele? O povo falou assim: olha, Eleazar falou que não queria vir, não, que Deus ia dar aqueles incircuncisos nas nossas mãos. Davi se tocou e falou: Grande besteira eu fiz! Vamos para lá, vamos ajudar lá. E quando chegou, todo o exército, todo o acampamento filisteu, jazia aos pés de Eleazar e tiveram que abrir a mão dele, que a espada pegou. Lê mais, segundo Samuel, e está em crônicas também. A espada, tiveram que abrir a mão dele para sair a espada, que a espada e ele viraram um só, e Deus deu a vitória, porque ele creu no que Deus podia fazer na vida dele. Então, gente, Deus ele quer isso, ele quer que alguém se coloque no lugar que ele quer, e assim a obra vai ser feita. Você sabe o que é um homem, conta 30, 40 mil pessoas? Mas porque Deus falou, Deus cumpriu. O problema é que Deus tem falado e nós não temos acreditado, por isso que não tem se cumprido na nossa vida. Se credes, tu verás a glória de Deus. Antes temos se. Se credes. Eliseu, no começo da história de Eliseu, ele simplesmente era o moço de Elias. Simplesmente. Mas ele ficou até o fim ali, ele perseverou. E co como recompensa, Deus perguntou a ele, O que, que você quer? Oh, Senhor, eu só quero a unção dobrada que estava sobre o teu servo. E Deus deu, e ele creu, ele pegou. Ele só viu o homem subindo no, na carruagem de fogo. Mas o que aconteceu com esse homem? Por não temer o inimigo, pediu que Deus abrisse os olhos do moço dele, que agora ele tinha o Geazi. Para que ele pudesse ver o quão grande o exército de Deus está ao nosso redor. E Giazinha, ele só viu o inimigo. Ele só via as coisas ruins que iam acontecer. Quando ele falou, mas senhor, você não está vendo? Não? Ele falou, estou. Eu estou vendo sim quem está aí. Mas eu estou vendo também o que está atrás deles. Eu estou vendo o que está rodeando eles. Senhor, abre os olhos desse menino. Para que ele possa ver, senhor, o que tu é capaz. E quando Deus abriu os olhos dele, ele viu carros, cavalos e cavaleiros. E ali Deus tomando aquele, os inimigos e botando por terra. Nós temos que pedir a Deus para abrir os nossos olhos, para ver o que Ele tem colocado ao nosso redor. Gente, quem conhece a história de Raab? Simplesmente uma prostituta que estava no lugar certo quando Deus precisou usar ela. E ela não teve medo de esconder aqueles homens de Deus, porque ela já tinha ouvido falar quem era aquele povo que estava chegando. E ela creu que aqueles homens podiam talvez ser a solução para aquele lugar, para aquela terra, que Deus já tinha prometido aquele lugar. E qual foi o fim dela? Quando você vê lá em Hebreus 11, o autor do Hebreus menciona o nome dela, que ela, ela foi mencionada junto com os heróis da fé. Por tão grande fé. Por que não falar de Débora? Quando não se achou um homem em Israel que tivesse coragem de liderar o exército de Deus. Quando, naquela época, a mulher não servia para nada. Antes de Jesus, a mulher não servia para nada, não fazia nada a não ser ficar em casa, cuidar de filho e trabalhar. Mas quando Deus não achou um homem, Deus achou uma mulher disposta, e ela liderou o exército de Deus, e Deus deu a vitória a ela. Mesmo que Ele precisou levar a Baraque com ela, mas a líder era ela. Deus chamou, foi ela. Gente, hoje Jesus Ele homens e mulheres diante dele. Do mesmo jeito que Deus ouve a mim, Ele ouve a pastora, ouve a qualquer um de nós. Nós somos todos iguais diante de Deus. Não era como lá atrás no um velho, que era só o um homem. Não. Hoje nós somos iguais. Deus, Ele está procurando gente. Gente para entrar na brecha. Eu sei que tem algo que vai acontecer esse ano. Não sei o quê. Não me pergunte. Mas eu sei o que Deus vai fazer. Porque nós temos orado. E quando a gente ora, a gente tem que crer que ele vai fazer. Eu não quero saber quem ele vai usar. Eu não quero saber quem ele vai usar. Se ele quiser, ele usa até o capeta para trazer a benção dele. Mas ele faz. Porque ele é Deus. E ele criou todas as coisas para a glória do nome dele. Estevão, ele não abriu mão de falar de Cristo e de suas obras. Mesmo quando estava sendo apedrejado, até a morte, como recompensa, antes de morrer, ele contemplou a glória de Deus e Cristo sentado à destra do Pai. A obra tinha que ser feita. No coração dele já estava posto aquilo. E ele fez, mesmo ele sendo apedrejado. E o que ele falou, Pai? Não imputes a ele isso. Eles não te conhecem. Eles não são como eu que sei quem é você. Por que será que Tiago foi o primeiro a passar pelo fio da espada? Porque ele não se acovardou de falar, ele saiu falando. Foi o primeiro a morrer. Mas foi, com certeza ele foi feliz da vida, né? Porque ele cumpriu o ministério que Deus tinha na vida dele. Pedro. Homens. Homem valente, no começo não parecia, né? Negou a Cristo. Tinha medo de fazer as coisas, era um pouco nervosinho ali, né? Quando Deus entrou na vida dele, quando ele conseguiu descobrir o que, que era realmente. E ele recebeu de Deus, o que, que ele fez? Ele enfrentou o sumo sacerdote, ele enfrentou a tudo. Falou, mas. Melhor é obedecer a Deus do que aos homens, mesmo correndo risco. E no dia de Pentecostes aquele homem abriu a boca. E quando ele abriu a boca, três mil almas ali em Israel aceitaram Jesus. Por quê? Ele se colocou no lugar que Deus queria ele. Deus usou ele de uma maneira sobrenatural. Gente, a Bíblia diz que onde Pedro passava, a sombra dele passava sobre os enfermos e eram curados. Será que Pedro é melhor do que eu e você? O que aconteceu com a gente? Por que, que nós não estamos fazendo mais? Será que nós estamos murmurando muito? E quando a gente dá ouvido à murmuração ou começa a se. Muitas vezes a gente nem, nem criou aquilo, mas a gente ouve, a gente já começa a fazer junto. A gente entra num grupo que não devia estar. É uma das grandes coisas que acontece hoje. Muitas vezes eu falo assim, pastor Tristão, eu não gosto da pastora Gisélia, não. Você pode não ter nada contra ela, mas a partir desse momento você vai passar a olhar ela com, com o olho meio desviado. Por quê? É mais fácil dar ouvido ao Tony do que dar ouvido a Deus. É verdade, gente. Quantas vezes eu me peguei fazendo isso? Eu não tinha raiva da pessoa, nem nunca tinha feito nada contra mim. Mas eu estava falando mal dela porque eu tinha ouvido alguém falar mal dela. E eu falei, meu Deus, está errado. Por que se que uma pessoa nunca, pode, pisou no meu calo? Por que, que eu vou ter com raiva dela? Porque ela só pensou no caso do pastor Tristão, não foi no meu. E o que, que eu tenho que ver com isso? Por que, que eu tenho que me juntar nas lamentações dele para ir contra uma pessoa? E a maioria das vezes nós temos feito isso. Nós temos falado mal de pessoas simplesmente porque alguém falou para você. E a pessoa talvez não sabe nem que você existe, mas você está com raiva dela a si mesmo. O que é que nós estamos criando no nosso coração? A Bíblia diz que no nosso coração brotam o bem e o mal. O poder de matar. Muitas vezes nós não temos uma, uma arma na mão, mas com o nosso coração nós já matamos muitas pessoas. E talvez até uma pessoa que Deus levantar lá para ser benção na nossa vida. Paulo um dia ele virou para Barnabé e falou, tira João Marcos de perto de mim. E João Marcos foi, se apartou. Paulo saiu com Silas e ele foi com Barnabé. Mas Paulo, quando estava na prisão, ele falou assim, gente, manda João Marcos vir a mim, que eu preciso dele aqui. Por que será que Paulo, depois que viu tudo que João Marcos tinha feito, João Marcos, gente, é o mesmo Marcos que escreveu o Evangelho, tá? Talvez esse mesmo, Paulo começou a ouvir o que, ele, o que Deus deu a ele, o que ele estava fazendo. De repente, Paulo não era de acordo, mas ele viu que Deus estava usando ele. E ele falou para Barnabé, traz Marcos aqui, eu preciso dele na obra. Está na hora de nós vermos quem nós queremos do nosso lado nós temos que começar a peneirar o que parece que é benção e o que é benção na nossa vida tantas outras pessoas que foram valentes diante daquilo que Deus tinha para elas Abraão gente Abraão vivia num lugar bom dizia que o pai dele era rico mas quando Deus mandou ele foi Noé Como Noé ia construir um barco se ele nunca tinha visto um barco na vida dele? Não sabia nem o que era chuva. Mas Deus falou: "Vai chover, faz esse barco, eu quero isso". E ele fez. E ele e a família dele foram salvas. Porque não falar de Elias? Que mesmo com um pouquinho de medo às vezes de Jezabel, mas quando se levantou os 850 profetas ele sabia em que ele confiava. E ele cortou todos os 850 ao fio da espada. E o nome de Deus foi glorificado em Israel. Um homem que ele falou: por três anos e meio não vai chover sobre a face da terra. Um homem. Como diz o outro: comia arroz e feijão igual eu e você. Mas por três anos e meio não choveu na face da terra. Jesus falou que toda autoridade nos foi dada no céu e na terra. E nós não estamos usando a autoridade que nos foi dada? Paulo, João, Tiago. Tantos que não tiveram medo, pois sabia que maior é o que está em nós do que está rodando aí fora. Gente, essa palavra eu trouxe hoje para que Deus possa trabalhar em nossas vidas, porque nós percamos o medo de certas coisas. Talvez nós tenhamos medo até de coisas que você não conhece ainda. É verdade? Esse medo, ele tem que ser colocado debaixo da palavra de Deus. Essa aflição que a gente sente uma vez, E sobre o que nós estávamos estudando, e sobre o que eu vi no, no vídeo da, da lição dessa semana dos casais. Quando Deus dá a palavra a um, ele vai confirmar com o outro. Gente, eu lembro quando Deus chamou Lucy para ir para Itália. Ela veio falar comigo. Eu falei, vai, mandou você. Foi assim mesmo que eu falei. Ele não mandou, ele mandou você, então você vai. Eram os dois crentes? Era. Mas era a minha vontade? Não. Eu virei para ela e falei: O é meu amor? Esse país é mais meu país do que o Brasil e aqui eu vou ficar. Até que um ano depois, Deus mostrou para ele que ele era Deus e falou comigo: Mandei você sair, você vai sair. E eu cheguei aos prantos em casa e falei: Nós vamos. Agora ele falou: Nós vamos. Eu fui. Mesmo sem querer ir, eu fui. E Deus me abençoou lá na Itália, com o documento que eu tenho aqui hoje. Ele me, ele me tirou daqui para me dar o documento. Vai entender Deus, né? Mas glória a Deus, porque Ele é Deus. Ele é Deus. Eu queria ficar aqui. Ele me tirou daqui, por sete anos. E eu falei para Lucy, nunca mais eu piso nos Estados Unidos. Se Deus não me dá o documento antes. E Ele me deu. Deus é fiel. Nós temos que calar nossa boca, parar de murmurar e começar a ter um coração grato a Ele. Porque se eu estou aqui, eu tenho certeza que foi Ele que me colocou aqui. Se Ele me colocou, Ele sabe o que é melhor para mim. Se Ele vai me tirar daqui um dia, o problema não é meu, é dele. E ele, para onde eu vou? Eu tenho certeza que Ele vai estar comigo. Amém? Amém?